Autoriza, Rafael Trace, bola rolando no estádio Doutor Ercílio Luz, fora de semifinal, jogo de ida. Barre Criciúma na MBTV. Atrás com Meritão, olha para a área, tem cruzamento, Kaiser de cabeça por cima do gol. Atrás com Meritão, olha para a área, tem cruzamento, Kaiser de cabeça por cima do gol. Jogos das semifinais são uma boa pedida. Será que vai ser na ressacada ou no Heriberto Wilson? Olha o Matheus Carvalho, tentou surpreender por cima. Mais uma vez está entre os quatro. Bola para Felipe Vizeu. Faz o corte na hora H. A área, prefere o drible, carregou mais um pouquinho. Agora sim o cruzamento, vem o chute. Felipe Matheus. Gol, Claudinho. Gol do Criciúma. Abre o placar o tricolor predestinado, Claudinho. Aos 13 minutos do primeiro tempo, na frente o Tigre. Para você rever, Marcelo Hermes dentro da área. De primeira, Claudinho, um lindo gol no gigantão. Marcelo Hermes cruzou. Claudinho pegou legal demais. No canto, sem chances para Everton. Marcelo Hermes, assistência para Claudinho. 0-1 para o Criciúma. Mais uma vez, por este ângulo, Marcelo Hermes, Claudinho. Professor Ingo. Belo lance, Felipe Matheus para Marcelo Hermes, que lançamento, que bola boa para o Claudinho dentro da área, vem Criciúma, Claudinho passe para trás, Felipe Matheus para fora! Tobias Figueiredo faz o corte, Rodrigo, chutão para frente, se vira aí Kaiser, contra o Gabriel Jesus, Kaiser ganhou no peito, perde para o DG, olha o chute de longe, passa perto! Renato Kaiser, e vem Criciúma, Kaiser arrisca o chute, bate na marcação. Meritão, tentou um chute, dá um tapa ao goleiro. Everton, defesaça. Matheus dentro da área. O passe para Meritão, arriscou de longe, a bola desvia, sai. Felipe Matheus domina. Bate e rebate, vem Criciúma. Rafael Trace autoriza. Felipe Matheus, cobrou rasteiro, olha o chute para fora. Ele evita a saída. Bola para dentro da área para o Marcelinho. Corta mal a defesa, derrubada, é pênalti! Penalidade máxima para o Pescador com menos de um minuto. E tem cartão amarelo. Rafael Trace aplica o primeiro cartão amarelo e dá pênalti. E vai ter VAR. Lembrando que tem checagem do VAR. Trace convicto, marca o pênalti. Foi para o Tobias Figueiredo o cartão. Já confirma aqui, Kaká. Até talvez não pelo lance do pênalti, que foi praticamente claro o pênalti. Estamos vendo, Ingo, quero ouvi-lo. Furou o Rodrigo e aí o Tobias Figueiredo foi obrigado a derrubar o Alex Henrique. É, parece que o Alex saiu antes e não havia o impedimento. Pra bola, Marcelinho. Vem Marcelinho, bateu! É forte como o Bravo Mar. Marcelinho agita a galera. Empata aos 3 minutos. Qualidade, competência. Marcelinho empata. Quase no meio do gol, Marcelinho. Um pro Barra, um pro Criciúma. Placar no primeiro tempo. Marcelinho empatou no segundo. Tá 1-1, olha a bola na área. De cabeça! Wesley Matos, forte como o Bravo Mar, empate e vira o jogo, para você rever, cruzamento na área, vai na cabeça de Wesley Matos, virada, virada no gigantão, para você rever, Muriel, de cabeça, o zagueirão Wesley Matos. Meus amigos, TG de primeira, para Alex Henrique a galera gosta, a inversão de jogo lá na direita, que bolão, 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 olha a limpada, olha o chute para fora, o Alex Henrique queria o cruzamento, o Emerson Júnior não viu, para trás, vem Tigre, cruzamento na área, de cabeça, gol do Cristiano.
também de cabeça. O jogo tá bom demais. O tricolor predestinado busca o empate no Gigantão. A torcida carvoeira faz a festa. Renato Kaiser, 13 minutos do segundo tempo pra você rever. Bola na área. É gol do Criciúma. Mais uma vez, Renato Kaiser. Gol de cabeça. Hein? O VAR ao vivo pra você. Microcâmera da cabine. As linhas sendo traçadas. Toda a expectativa no Gigantão. Éber Roberto Lopes trabalha. É o VAR de hoje. Junto com o Alex dos Santos e também Fernando Henrique de Medeiros Miranda. Vamos ver a decisão. Não vale o gol do Criciúma. Gol anulado. Impedimento marcado. Renato Kaiser estava à frente da marcação. A tecnologia anula o gol de Renato Kaiser. É, o que parecia na imagem acabou acontecendo no momento do cabeceio. A sensação é que ele está à frente mesmo, né? A sensação que é meio corpo ali. A hora que ele balançou, na hora do cruzamento, ele se colocou à frente. Está em cima agora, o Tigre quer o empate. Marcelo Hermes cruzou dentro da área, viseu de cabeça! A bola passa muito perto! É escanteio, Criciúma! Pra lá, pra cá, driblou legal, vai pra dentro, vai fazendo fila, cara! Bolão dentro da área, olha o chute, bateu e saiu! Pressão do Criciúma! Bola pra dentro da área de cabeça! Defesaça de Everton! O Gigantão pode ser uma boa alteração. Olha o Criciúma chegando mais uma vez. O chute para fora. Kaiser queria o cruzamento. Para Éder, voltou para o Barreto. Tocou na entrada da área. Meritão limpou, chutou, explode na marcação. Bateu no... DG, bola no fundo para Álvaro. Cruzamento, bate na marcação, entra na área. Júlio César chutou mal. Cruzamento na área, tira a defesa do Barra. Olha o perigo, afasta o pescador. Pressão do Criciúma. Barreto, ele tem espaço, arrisca o chutaço no travessão. Roldan, corta de cabeça. Bom pra você rever, que chutaço do Barreto. Seria um golaço do Gigantão no travessão. Ingo, seria um golaço. Seria um golaço. Agora sim, o Criciúma consegue agregar o individual também no jogo. Domínio de bola, chute de fora da área. O Criciúma mostra porque tem uma folha alta, com jogadores no individual fazendo a sua parte também. Eita, João Carlos de primeira para Éder. Pressão do Criciúma. Éder limpou, trouxe para a perna esquerda, cruzou na área de cabeça, bola para fora. Tiro de meta para o goleiro Everton. Lamenta Barreto. Para você rever, Éder limpa com a perna esquerda, ele cruza, mas aí o Eduardo Melo cabeceou para fora. Levantou para dentro da área, para o Eduardo Melo. Sobrou, olha o Criciúma chegando. Bate, rebate, tira a defesa do Barra. Olha o lançamento. Felipe Matheus dentro da área. Felipe Matheus cruzou, passou na frente do jogador Eduardo Melo. A bola não sai, pressão do Tigre. Olha o cruzamento para dentro da área. Segura, solta Everton, Eduardo Melo. Tira Wesley Matos. E valia tudo isso. Wesley Matos, um gigante. O banco do Barra sai da casa e acabou! Ergue o braço Rafael Trace! Pela primeira vez, o Barra vence o Criciúma e abre vantagem na semifinal! 2 pro Barra, 1 pro Criciúma, uma virada no Gigantão! O pescador é forte como o Bravo Mar! Que vitória do Barra!